E aí, pessoal, ligado aqui no Audiência Carioca, canal no YouTube. Eu sou Eduardo Moura, seguimos juntos por aqui e hoje vamos dar continuidade àquele vídeo que nós havíamos falado sobre as novelas que vêm aí no Viva em 2021. E a novidade é que vem um novo horário aí de novelas. Mas antes, pessoal, se inscreva aqui no nosso canal, vem fazer parte aqui da nossa audiência. Escreve aqui, comenta, compartilha, solta o gongo aí, fica à vontade. Estou sempre comentando a respeito aí da galera que tem deixado aqui o recadinho aqui embaixo. Ótimos comentários sempre. E o nosso objetivo é esse: trocar interatividade. Sem vocês, a gente não consegue fazer esse espaço. Bom, pessoal, a gente contou a respeito das novelas que vem aí no Viva em 2021. E a emissora vai resgatar aí um novo horário, que é o horário do meio-dia. Ou seja, vem aí uma quarta faixa de novelas no canal Viva e esta será dedicada às novelas infantis. Vale lembrar que o Viva ainda não confirmou a informação, mas já há uma fila de novelas com a expectativa que sejam aí exibidas. Quando o Viva confirmar, eles vão inclusive dizer quando vai começar essa série de novelas aí, que ainda não tem data para estrear. A primeira novela que será exibida será O Beijo do Vampiro, lembram? De Antônio Calmon, 2002. Uma novela ali voltada ao público infanto-juvenil. Contou com Tarcísio Meira, Flávia Alessandra, Kaique Brito, Alexandre Borges, enfim, grande elenco ali dando uma espécie, na época foi muito tratada como uma espécie do retorno de Vamp, embora tenha uma pegada muito mais humorística, uma trama bem envolvente também nos anos 90, que marcou aí uma geração. O Beijo do Vampiro tem 215 capítulos, ou seja, vai ficar muito tempo aí em 2021 no ar e será sucedida por Sonho Meu. Sonho Meu, que é uma novela de Marcílio Moraes do ano de 1993, que trouxe a menina Lalesca, tomou conta aí do Brasil, uma espécie de Bruna Marquezine da época, na ocasião, muito carismática a menina, ela que fez inclusive a abertura da novela, e marcou uma geração também das crianças ali do fim dos anos 90. Aliás, Sonho Meu veio também ali para fazer uma frente ali às novelas infantis que estavam ganhando força no SBT na ocasião. Morri. Essa novela também teve a Patrícia França no auge da sua carreira e o Zé de Abreu como os pais da menina Lalesca, que era vivida pela Carolina Pavanelli. Bom, para fechar, a terceira novela que já está aí na fila de expectativa é Era Uma Vez. Só que Era Uma Vez só entra em 2022, novela do Walter Negrão. Será a terceira aí na sequência. Eu só fico na dúvida até quando esse horário vai ficar no ar, porque a Globo não tem tantas novelas infantis assim. Será que eles vão ter que recorrer para comprar chiquititas? Brincadeiras à parte, enfim, vamos ver o que vai acontecer aí. Pelo menos tem um ano e meio aí, 2 anos, quem sabe, de novelas, porque as novelas dos anos 90 e dos anos 2000 eram novelas longas, de 7, 8 meses. Diferente do que vem acontecendo aí nos últimos tempos. E aí, já se inscreveu no canal Audiência Carioca? Ainda não? Se inscreva no nosso canal e diz aí, você quer assistir as novelas infantis da Globo no Viva? Deixe seu comentário aqui embaixo. Vem fazer o Audiência Carioca com a gente. A participação de vocês é muito, mas muito importante. A gente se conta no próximo vídeo, pessoal. Até mais!